Seja bem-vindo ao canal Séries Favoritas. Toda terça e sexta-feira, a partir das 7 da noite, nós vamos mostrar um pouquinho do mundo dos filmes e das séries só pra você. E olha só, não se esqueça de se inscrever no nosso canal antes de mais nada, tá? No primeiro programa, a gente vai falar das séries mais caras do mundo. Então, fique ligado! A gente separou 5 séries que ganharam custos de filmes hollywoodianos. São séries que, em sua maioria, são custos de longa-metragens e que às vezes não chegam ao resultado que a emissora quer. Em quinto lugar, a gente trouxe uma da Netflix que era muito querida do público. Apesar do sucesso no Brasil, Sense8 não tinha público suficiente para o seu valor de produção. Eram 9 milhões de dólares por episódio. O alto custo e a baixa audiência lá fora fez com que a série fosse cancelada pela Netflix. Fazendo uma comparação, Game of Thrones custava 6 milhões de dólares por episódio durante as primeiras temporadas, e o retorno era muito maior em audiência e em lucros para a HBO. O transporte de atores e a equipe para diversas localidades do mundo foi um dos responsáveis pelo encarecimento da série. The violence that I realized was unforgivable was the violence that we do to ourselves when we're too afraid to be who we really are. Em quarto lugar, a gente separou uma que poderia estar entre a mais cara de todas, mas não é. Game of Thrones é uma das séries mais caras da HBO, mas ainda o custo está lá embaixo. Em seu primeiro ano, o drama gastava apenas 6 milhões de dólares por episódio. Mas o aumento da popularidade fez o investimento crescer. Na sua última temporada, que estreia no ano que vem, os gastos serão de 15 milhões de dólares por episódio, um dos maiores valores por capítulo já produzidos. Com produção de J.J. Abrams, o homem por trás de Lost e Star Wars, esta série ganhou o terceiro lugar como uma das mais caras desta lista, superando inclusive Game of Thrones. Os 10 primeiros episódios da primeira temporada de Westworld foram gastos 100 milhões de dólares, 25 milhões de dólares só para o piloto. O produtor executivo, J.J. Abrams, chegou a dizer que os gastos existem, mas os resultados são vistos completamente na tela. E ele tem razão, ao olhar para Westworld, não é difícil perceber porque a série é tão cara. Há um trabalho de ambientação primoroso com excelentes efeitos especiais e ação de primeira. Não é à toa que a série ganhou uma segunda temporada ainda melhor e uma terceira temporada já confirmada. O segundo lugar vai para mais uma série da Netflix. Ela é a mais cara da plataforma de streaming. Mas olha só, tem retorno e os resultados são muito bons. The Crown é o drama histórico sobre Elizabeth II, cobrindo em cada temporada um período diferente da vida da rainha da Inglaterra. Para colocar na tela o luxo da vida da realeza, ao mesmo tempo mantendo o visual daquele período histórico, foram desembolsados 130 milhões de dólares na primeira temporada. Isso dá um custo aproximado de 13 milhões por episódio. Para a segunda temporada, os gastos foram ainda maiores, mais de 200 milhões de dólares. E esses números vêm crescendo em cada temporada. O primeiro lugar vai para uma série que ainda nem estreou, mas os números já foram divulgados. Vai para a atração da Amazon, O Senhor dos Anéis. A série poderá se tornar a atração mais cara da história. A Amazon fechou um contrato de até 5 temporadas, incluindo também um possível spin-off. Os valores apenas dos direitos de imagem para a obra de J.R.R. Tolkien chegam a até 250 milhões de dólares. O custo de apenas uma temporada com tudo que tem direito, produção, elenco, roteiristas, efeitos visuais, deverá sair por 1 bilhão de dólares.
A crítica especializada acredita em um fracasso iminente da série. Vamos aguardar para ver. Pois é, pessoal, acabou os séries favoritas, mas não se esqueça, toda terça e sexta-feira, a partir das 7 da noite, tem vídeo novo aqui. Não se esqueça de assinar o nosso canal e também acessar o nosso site, sériesfavoritas.com. A gente se vê. Tchau!